o projeto começou com o Miguel e comigo, que já tocamos juntos na Canção de Coimbra, ou no Fado, como quiserem, há muito tempo. E um dia propusemos um ao outro, quase em coincidência, era bom termos um projeto de guitarra portuguesa e viola de acompanhamento, mas em que colocássemos um violoncelo. E para isso também era numa intenção, primeiro, de fazermos arranjos de temas já existentes que já fizemos. E depois começámos em 2017, se não me engano, nos palcos e com o projeto, começámos a ter alguns originais e agora surgiu um novo álbum com 9 temas completamente originais, todos nossos. O tema Ínsula surgiu no contexto da pandemia, fala mesmo no regresso a casa, é um tema instrumental e foi feito durante a pandemia, depois decidimos adicioná-lo ao disco. Depois fizemos o arranjo juntos, já no desconfinamento, no primeiro desconfinamento, e foi um tema um pouco mais alternativo em termos de estilo. O processo criativo dos Cítara tendencialmente surge da seguinte forma. O Hugo e o Miguel costumam surgir com os motivos das músicas, ou seja, tive esta ideia. E depois exploramos os três. Geralmente a parte do violoncelo é principalmente escrita por mim e a estrutura da música vem principalmente de uma ideia do Hugo ou do Miguel. E é uma coisa feita muito em contexto de ensaio e é verdadeiramente um processo criativo a três. E criamos música a fazer música uns com os outros. Trazes no regaço quando chegas. É quente a tarde, o dia é maior, tal como a noite em que me aconchegas. Andadas até ser dia, surdo para a fotografia. Fica, faz-me companhia até a noite acabar. Sobre os meus ombros, espero e sonho até amanhecer. Anda, dança até ser dia, sorri para a fotografia. Fica, faz-me companhia até a noite acabar. Flor de Maio é um dos três temas cantados deste disco. É um tema primaveril, vai um pouco mais para um género folk pop, em que eu e o Miguel cantamos. O texto original surgiu da parte do Miguel e depois demos-lhe assim umas pequenas alterações em ensaio. Acho que foi assim dos temas talvez que trabalhámos mais os três. E tem assim uma onda feliz. Anda,
Para a fotografia, fica, faz-me companhia até a noite acabar. Todo o processo de gravação e edição deste disco não seria possível sem a colaboração do nosso amigo Ricardo Grácio, que é o proprietário desta casa e que tão gentilmente nos cedeu este espaço. Com esta biblioteca tão característica e que nos permitiu este som tão orgânico que queríamos. Este espaço é muito curioso porque permitiu-nos de alguma forma sairmos um bocado do ambiente urbano em que estamos habituados a compor e a tocar música regularmente para beber um pouco deste ar mais do campo, mais rural, mas para dar um pouco também se calhar a paz de espírito que necessitaríamos para as gravações. E foi um disco muito curioso porque acabámos por juntar um conjunto de temas que são muito dispares uns dos outros, mas que de facto, na nossa opinião, não caem mal, digamos assim, no conjunto, quando ouvimos o álbum do princípio ao fim. Quanto ao tema Contos do Castelo, é um instrumental que vai muito buscar ideias da guitarra do Carlos Paredes, sobretudo, portanto essa é a máxima influência que eu tenho ali naquele tema, mas há outras, claro, de outros guitarristas e um pouco também um cunho pessoal. E o que se procura com Contos do Castelo é contar uma história sobre a invasão de um castelo em todas as suas fases. Tem um bocadinho aquele toque de música medieval, que vai um bocadinho também buscar do beber da música do Carlos Paredes e depois imaginar essa parte, esse contexto de história que tem nessas fases todas.